Vamos falar agora sobre a indicação de Cristiano Zanin para a vaga do STF. Hoje conversei com pessoas próximas ao indicado de Lula, ex-advogado dele na Operação Lava Jato, para tentar traçar qual deve ser o perfil. A gente vai conhecer um pouco mais de Zanin na sabatina dele no Senado, mas ele ainda é um pouco uma incógnita. O que que ele pensa sobre economia, sobre costumes, ainda é um pouco difícil de adivinhar. O que me contaram é que ele deve ser um legalista, tanto na área penal, isso a posição dele já é conhecida, né? Ele defendeu aí o presidente Lula na Operação Lava Jato e muitos dos seus casos no STF são em relação a isso. Então ele é vai muito nessa linha no direito penal, de ser contra a prisão em segunda instância, de estar sempre mais desse lado garantista do Supremo Tribunal Federal, mas ele também deve ser um legalista na questão econômica e na questão dos costumes, sempre do lado da lei, não tentando avançar com nenhum tipo de agenda. Zanin foi advogado de grandes empresas em conflitos societários. Ele não é da cúpula da formação do Partido dos Trabalhadores. Então, não se espera que ele abrace causas de esquerda ou causas mais ligadas a essa parte da área trabalhista. Teria uma postura mais liberal. Mas, de novo, sempre, dizem fontes próximas a ele, próximo da legalidade. Também ele vem ali, né, do interior de São Paulo, muito ligado à família, poderia ter um perfil mais conservador, mas, de novo, não vai abraçar nenhum tipo de agenda, nem conservadora, nem mais progressista. O foco sempre na legalidade.